A solenidade de hoje marca uma mudança de gestão. Isto é fundamental para a construção da nossa associação. As gerações que por aqui passaram, cada uma a seu tempo, deram a sua contribuição. E nós desejamos que a diretoria eleita, hoje empossada, possa realizar o melhor em prol do Ministério Público do Estado de Mato Grosso do Sul e da Associação Sul-Mato-Grossense dos membros do Ministério Público. Hoje é um dia de muita alegria, muito entusiasmo para mim e para toda a diretoria executiva que toma posse nessa oportunidade. Estamos cientes da responsabilidade e do trabalho que temos pela frente. Desenvolveremos isso com muita determinação, muita esperança de que teremos dias melhores, honestidade, humildade, um trabalho em grupo, coeso, com a diretoria que toma posse. Trabalharemos para os associados, para um Ministério Público mais forte, em prol de uma sociedade mais justa e solidária. After searching, trying to find you, I thought I lost my luck. But I never thought in a million years that you would just walk right up. Now that I found your love, I could never let you down. Even when the times get rough, no, nothing's gonna stop us now.